Fala galera, estou aqui no The Isle procurando um amigo meu, mas antes da gente ir encontrá-lo, eu tô escutando aqui um drill. Ele tá gritando direto pra cá, ó. Vamos ver se a gente acha ele. Eu tô mais ou menos com fome, deve estar ali uns 90% pra falar a verdade. De repente a gente caça ele. Ah, olha só! Aí é muito bonitinho, é um filhotinho ainda. Que bonitinho, bonitinho, lindo. E aí, beleza? Ah, não vou caçar ele, galera, não tô com fome, né? Ele tá me seguindo aqui. Vamos sair correndo pra cá, vambora. Ó o cara atrás de mim, velho, tem um pet agora. Vou levar pro meu brother lá. Que? Ele tá mordendo! Vocês viram, ele começou mordendo nada. Brincadeira tem hora, brincadeira, brincadeira tem hora. Entendi mais nada aqui. Vamos comer então, né? Beleza. Aí, vamos se alimentar e agora a gente já vai encontro ao nosso brother, que tá esperando a gente. Eu estou aqui 051, então a gente tem muita vida pela frente. Vambora. Fala galera, estamos aqui e olha só, consegui encontrar aqui o meu brother, é o Yoshi. Fala aí, Yoshi. E aí, galera, beleza? E aí, Russell? E aí, a gente tá aqui seguindo um filhotinho de giga, só que infelizmente ele se encontrou com o pai ou a mãe, não sei identificar. Tá ali na frente, nós estamos escondidos aqui no meio do mato e eu espero que aquele filhote não esteja dedurando a gente, Yoshi. É, ih, se bem que o pai tá virado pra cá, vira. Corre. Corre, velho, corre. Eu acho que ele dedurou. Ele dedurou a gente, velho. Seu miserável! Eu achei que ele não tinha visto nós, Yoshi. Eu também, ele tava se fingindo, né? Provavelmente. Aí, ó. Caramba. Tá lá, tô vendo. Tô vendo eles na praia ainda. E eu tô escutando um velo aqui do lado. Cuidado, o velo ataca. Ah. Fica de olho. Ah, ele tá lá, ó. Não é possível que esteja enxergando nós, né? Não é possível. A gente tá mó camuflado aqui, né, Yoshi? É, aqui não dá pra ver, não. Pois é. Nem eu não tô vendo eles. Agora dá pra ver bem de longe. Eu tô vendo, relaxa. Ele tá vindo agachado pra cá. Corre pro outro lado. Vem pro outro lado. Caramba. Caraca, agora a gente tá sendo caçado. O jogo virou. Parece que o jogo virou, não é mesmo? Parece que o jogo virou, não é mesmo? Vamos correr pra cá. Vem. Ó, e o pior de tudo é que se ele for pegar, ele vai pegar eu, que eu sou mais lento. corre, que ele tá... Ele já viu a gente. Aí, pronto. Vamos dar a volta por aqui. Ah, agora sim. Eu tô vendo ele lá, ó. Ei, bota gigante, velho. Esse aí é totalmente adulto. Tá, tem o filhotinho dele que eu não sei pra onde foi. Como é que a gente tá aqui, ó? Tô 0775. Eu também, 745. Beleza. Ó, aqui na frente. Ah, não. Ai, que susto, é um alossauro! Opa, vamos. Será que, peraí. Será que ele vai atacar nós? Não, tô mandando um grito. Calma. Ó, o alossauro ignorou a gente, né? Mas beleza. E Yoshi, o cara da nossa espécie ignorou. Ih, tá indo caçar! Nossa, não é possível! Já era, pegou. Vai pegar. Vamos aproveitar e pegar o filhote. Bora. Ah, não, ele voltou. Volta. Minha volta. Deu ruim, galera. Caramba. Caraca, a gente presenciou aqui uma caçada, tu viu, Yoshi? Aham. Que isso? Vou até deitar aqui pra recuperar um pouco. Beleza, Yoshi. Eu acho que agora eles estão indo pro outro lado. Estão se afastando de nós. Tá. Eu acho que é a nossa hora de ir embora e tem um Ava gritando aqui. Uhum. E eu tô com muita sede, como é que tá aí? Eu também tô com muita sede e um pouco de fome. Beleza, vamos correr. Vambora. É a nossa chance, eu acho. Espero. Uhum. Corre loucamente pra cá. Ih, se foi? Eu acho que foi. Aí, Yoshi, estamos livres! Aê! É, uma pena que o filhote também foi embora, né? É, isso aí. Não deu pra caçar ele, infelizmente.
É muito sortudo ele, muito. Foi muito sortudo. Que a gente tava seguindo ele já faz um tempo, né, Yoshi? Na verdade. E eu acho que ele, no fundo, ele sabia que a gente tava seguindo ele. Provavelmente, ele deve ter visto, olhou pra trás, assim, aí viu a gente de relance, sabe? Sei lá. Mas deu muita sorte mesmo. Você tem sorte, né? Nossa, você tem muita sorte. Caraca, Yoshi, olha o que eu tô vendo daqui. Um portasauro. Tô vendo? Caramba, gigante. Lá na doca. E, na verdade, aquele porto eu acho até que é filhote, velho. Ah, é? Desse tamanho? Sim. Vem vindo pra cá que tem um lago aqui, bem pertinho. Ó, tô ouvindo o Uta, tu viu? Ó, ali na praia. Tá vendo ali? Tô vendo. O que é aquilo, será? Parece que tá agachado. Tá vindo pra cá um Carnotauro! Vamos, Carnotauros! Corre, Yoshi, vem pro meio do mato. Tô do seu lado aí. Beleza. Vem correndo, vem pra cá. Corre aqui. Ah, eu tô sem stamina. Eu vou ficar pelo caminho. Calma. Aqui na frente onde eu tô já dá pra se esconder. Nossa, aquele Carnotauro veio reto na gente, velho. Será que ele abandonou já? Não sei. Só sei que ele tava vindo a toda velocidade. Tá. Vem vindo pra cá. Pode vir na manhã, não se preocupe. Tá. Acho que a gente se afastou do perigo já. Nossa, que susto. Eu tava olhando pro cara, tipo, tentando identificar, sabe? Daí do nada ele começa a correr na direção, velho. Os bichos aqui, tudo olho de águia, nos enxergando de longe. Mais tarde. Acabei de escutar outro Uta aqui do lado. Cuidado. Parece aí, Yoshi. Eles estão cercando aqui, hein? Será que estão cercando a gente? Parece que sim, tem dos dois lados. Ah, não é possível. Ó. Aqui, epa. Opa. Caramba. Caraca, tem por tudo. Se eu enxergar falta pouco pra eu crescer. Isso aí. Se eu enxergar um deles, eu já vou caçar. Beleza. Eu tô indo na manha porque o lago é aqui na frente. Eu acho que eles estão tomando conta do lago, velho. Eu acho que é isso. Mas vamos chegar aqui bem na cautela. Observando. Tem alguma coisa grande aqui, velho. É aqui do lado. Calma. Deixa passar. Vem vindo pra cá em silêncio. Nossa, dois Tiranossauros Rex. Passaram do nosso lado, que nem viram. E a gente preocupado com o Uta, né? É. Tá, como é que tu tá aí? Olha, já tá 08. 08? É. Tá. Então calma aí que daqui a pouco tu já vai evoluir aí, que nem Pokémon. Tá. E eu vou indo. Eu acho que os Uta saíram por causa desse Rex aí. Uhum. Ou não. Ah não, tem um em cima da pedra, eu acho. É, tem um Uta em cima da pedra ali que eu tô vendo. Tu tá com sede? Tô. Vambora, vamos chegar aqui. Vamos acabar com o nosso elemento surpresa. Mas é porque eu tô com muita sede também. Aí, eu cheguei aqui. E ó o Utinho ali, ó. Caramba. Ó o Utinho ali. Vamos chegar aqui, tomar uma água. E se levantou num susto. E falando em Utinha, tem o Uta filhote aqui, ó. Tá vendo? Aonde? Na pedra, aqui na nossa frente. Ah, tô vendo. Um Utinho no misto. Caraca, tamanhinho. Yoshi vai virar o... Aê! Muito bom. Eu ia fazer uma piada com o Yoshi, mas não pensei em nada aqui, infelizmente. Ah, agora você me respeita, hein, Uta? Isso aí, ó. Agora ficou com medo. Opa, chegamos aqui na Fonte dos Gritos. Tô ouvindo vários Utas aqui. Bem, ó, parece que pararam agora que a gente chegou. É. Tô vendo eles ali, ó. Tá vendo? Eles estão comendo alguma coisa, eu acho. Tô vendo. Aqui tô na vendo. Frente. Quer tentar pegar pra gente? Ah, é uma carcaça bem grande. Eu acho que não vale a pena, a gente vai acabar ficando muito tempo aqui. Embora eu esteja com bastante fome. É, eu também. Quer tentar expulsar eles? Você que manda, você que é o líder aí. Tu que sabe, cara. Eu tô cara. Com fome. Eles estão olhando pra nós. Fica do meu lado aí, vai cercando eles. Tá, vai pro lado direito que eu vou pra esquerda. Eu não sei nem que carcaça é aquela ali, velho. Pois eles estão é. Olhando pra nós. E são dois ali, né? Ou tem mais? Tem três. São três. Eu vi três, pelo menos. É. Uhum. Tá.
Vamos ver. Cerca eles pro lado. Só tô avaliando aqui. Uh-huh. Só tô avaliando antes de atacar. Qualquer coisa dá um sinal que eu tô pronto aqui, hein? Tá. Primeiro a gente vai ter que ameaçar pra eles saírem da carcaça, né? Já que eles têm. Tá. Calma aí, volta, volta, volta. Tá muito próximo. Ah, ameaça, vai, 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 vai. Aí, ameaça. Pronto. Foram embora já. Aí, expulsamos eles. Agora a carcaça é nossa. Nossa, eles derrubaram o Tiranossauro Rex? É? Caramba. Caramba, velho. Cara, eu só aceitei pegar essa carcaça aqui porque eu tô com muita fome, velho. Eu já ia começar a tomar dano. É, e tu, como é que tá aí? Agora, eu tava morrendo aqui já. Eu também, pois é. Vou comer, velho, aproveita. Beleza, galera, conseguimos acabar aqui com a carcaça. Demorou um pouquinho, né, Yoshi, mas... Demorou, hein? Conseguimos. Agora a gente já tá 100%, né, então não precisamos nos preocupar com a fome. A gente só tá chegando aqui porque os Utahraptors estavam gritando e eu acho que eles estão caçando os Rex. E eu quero dar uma olhada nisso. Caraca, tô caçando mesmo. Olha ali do outro lado. Vamos ficar agachado aqui, ó. Nossa. Vamos ficar só olhando pra eles. Olha os Rex ali, ó. Ah, então realmente, de fato, os Utas conseguiram derrotar o Rex, velho. Esses Utas aí são bolados. Não, são ousados, hein, ó. São ousados. Por isso que tinha um Rex machucado, tu lembra? Quando eles passaram por nós? Eu não reparei, tava machucado? Aham, tinha um que tava meio machucado. E esse aqui na frente? É o Carnotauro. É aquele, deve ser aquele mesmo Carno que caçou a gente quando era pequeno. Ah. O jogo virou agora, vamos caçar ele. É, ele parece tão pequeno agora. É. Não, o problema é que não tem como pegar porque é muito rápido, né? É. Vamos ficar observando aqueles Utas ali. Vou até deitar aqui. Pode ficar agachado se quiser, ou deitado. Eita, vamos ficar contemplando a luta. Quatro Uta. Olha só. Olha lá. Achei que ia morder já. É. Vamos ficar aqui narrando, quase como um jogo de futebol. Ó, chegou outro Uta. Caraca. Nossa, velho. Uma galera de Uta. Isso explica, né? Aqui. Ó o cara. Mandar amizade pra ele. Aí, mandou amizade também. Isso explica, né, por que tinha aquela gritaria de Uta. É. Eles estão caçando os Rex. Eles querem destruir os Rex, pelo visto. Uhum. Só que estão analisando bem. É que no meio da floresta, Yoshi, eles têm vantagem, né? Porque como o Rex tem um giro ruim, eles teriam as árvores pra se ocultar e tal, né? Ter ataque coordenado e tudo mais. Entendi. Galera, a gente achou aqui um Alossauro filhote, velho. Olha só! Ah, é mesmo! Caraca! Caramba. Pequenininho junto ao Perta! A gente tava observando ali a batalha dos Rex, que aliás tá acontecendo lá contra os Utas. E achamos esse pequenininho aqui, ó. Vou ter que ligar Night Vision também, porque não dá pra ver nada, né? É. E olha o Perta aqui na frente, olha o tamanho do meliante. Mas eu ainda acho que ele não tá totalmente adulto, eu acho que ele é um juvenil meio grande. E eu já entendi, filhote, calma. Tem outro! Tem mais um! Caraca! Fazer uma creche aqui agora. Família Alossauro. Família Alossauro. Aê! Estamos com uma família agora, galera. Vamos ter que caçar, né, pra eles, provavelmente. É. Quem será que a gente pega? Vamos pegar os Uta ali em cima? Tem que ver se eles estão com fome. Se eles tiverem, a gente vai. Legal que os Rex estão lá tretando com os Uta e a gente tá invadindo a base deles aqui pra pegar... alguns desprevenidos. E olha só, tem uma carcaça aqui na frente. É de um Carnotauro? É de um Cerato? Ou não, é de um Uta? Um Uta filhote aqui. Não foi a gente que caçou. E falando em Uta, ó os Uta aqui, ó. Ó, tem um bem aqui, cima, ó. Né? Vou olhar pra ele aqui. E aí? Ô, O cara mordendo ali, tu viu? Tá louco, galera, que isso. Mas vamos ficar com os filhotinhos aqui. Vamos deixar eles comer, porque a gente já tá ficando com fome agora também. Mas vamos deixar os pequenos se alimentar. Peraí, não vou deitar aqui. Território inimigo não dá pra deitar, né? Cuidado aí, Yoshi. É, já vou levantar também. Cadê o olho? Bom, galera, então a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Eu tô aqui com o Yoshi, então lembrando que a gente vai ter uma continuação.
aqui pra ver se esses filhotinhos vão durar com a gente, né, Yoshi? É isso aí, vamos ver se eles vão... E pra ver se a gente vai durar também, né? É, tem isso, né? Tem isso também. Mas, bom, então é isso. Muito obrigado. Não esqueça de seguir o canal do Yoshi, que vai estar na descrição. Tem conteúdo da hora, ele faz The Ark lá, muito massa. E também... A gente se vê no próximo episódio. Valeu!